Prazer, meu apelido é Punico. Meu nome é Maria Creuza. Então, meu nome é Fernando Ayu Taveira. Alves Taveira. Meu nome é Cleusa Alves Taveira. Já fiz 71 anos, eu fui 72 agora em janeiro. Nascido e criado aqui. Sou nascido em 7 de 3 de 74, tenho 48 anos. Fui nascido e criado aqui no bairro. Eu fui nascida e criada aqui no Paiol. Não, eu fui nascido e criado. É, a igreja foi começada, quem deu para o terreno para fazer a igreja foi o falecido Zé Manuel, é bisavô da minha esposa. Né? E a casa paroquial da igreja, não é agora que eles fizeram na igreja, que esse quarto, que as coisas, né? Mas a casa paroquial é onde é o bar do Afrido agora, que é a casa do Afrido. Aí a igreja foi construída, um ajudou, outro ajudou, os carreiros puxavam, foi puxado tudo no carro de boi, o material, tudo. Então meu pai, meu irmão, os amigos, tinha um tal só Rordão, ele ajudou o primeiro sogro meu, Antônio Olímpio. Aí eles ajudaram. A minha mãe contava, sabe? Quem que começou a construir a capelinha foi meu avô, Olívio Novato. Sabe? Meu avô, Olívio Novato, que fez uma capelinha de pau a pique. Já sabe o que é a casa de pau a pique, né? Então fez a capelinha de pau a pique. E ele saía pedindo ajuda para os outros aí, fazendo aquele leilãozinho, com as coisas para pegar, dar o dinheiro. E depois que, para construir a igreja, o meu avô, Custódio Taveira, que puxou as pedras, as coisas para a igreja, que tinha boiado de carro, né? Aí ele puxou as pedras para ajudar. Era antigo, agora ele pegou e fez, né, de laje, as coisas, era uma casa de telhado, era uma casa azul, eu lembro direitinho, sabe? Aí quem ficava lá era o Padre Maia. O Padre Maia foi nascido e criado em Soledade. Padre Zé Maia foi um ótimo padre, um padre de respeito. Eu trabalhei muito com ele, eu era leiloeiro para ele ali, né? Quando eu marcava a festa, já ele punha no programa, já mandava me avisar que eu era o leiloeiro. Ele cuidava muito das crianças, sabe? Ele vinha cá para a roça, ele não tinha carro, ele vinha de cavalo. A pessoa ficava doente, ele ia fazer visita. E era brabo. Se, ó, às vezes, uma senhora teimasse de minissaia, fazer uma moça fazer qualquer coisa errada, ele chamava atenção. E chegava na casa da minha mãe, a mãe fazia aquele viradinho de feijão com a abobrinha verde, essas coisas. Ele sentava na varanda, ficava comendo, batendo papo com nós. E o Padre Maia, eu lembro que ele tinha uma variante. Primeiro ele tinha um jipe, depois ele tinha uma variante amarela. Um dia terminou, ele sempre parava aqui, trazia alguma coisinha para nós, nós éramos crianças, ali na escola, ali na igreja, atrás era um pomar ali de muita laranja. Aí ele fazia questão de pôr numa caixinha lá e trazer para nós aqui em casa. Às vezes eu estudava naquela escola hoje que mora Rosa Maria, ele chegava lá na beira da cerca, chamava o professor, distribuía com os alunos tudo. Ele não gostava que alguém invadisse e pegasse, não. Ele fazia questão de ele colher e entregar lá, com as próprias mãos. Aí ele um dia pega o carro dele aqui para descer para ir embora a variante, e ele andava meio rápido, ele não era de gostar de dirigir devagarzinho. Aqui no fundo do campo, sai uma cobra enorme, do barranco do campo do Alfredo, passou por dentro do carro dele. Entrou no vidro, estavam os dois vidros baixos, nele descendo, a cobra entrou no vidro do carona e saiu pelo motorista. Ou seja, passou no peito dele e saiu lá embaixo. E foi Deus que ajudou ele não ter batido a variante. Na próxima missa que teve aí, tá nervoso, contou para nós, contou para minha mãe, não era criança, nunca mais esquecemos disso. A cobra passou por dentro do carro, do jeito que ela veio, ela passou. Ele vinha
tinha a dona Maria, que é a esposa do seu Fernando. É mãe daquela senhora que mora aqui, da Helena. Então o padre Maia vinha, toda a missa que tinha, ou festa, ele vinha almoçar aqui, naquela casa ali que ela morava ali, São Fernando. Então ele vinha almoçar ali, passava o dia ali com eles, depois ia para a igreja. Ele nunca tirou a batina, nem para dormir. Dormia só de batina, o padre Maia. Ele foi enterrado dentro da igreja em Soledade. Foi um deles lá dentro da igreja. Eu sei que a minha mãe contava, o meu pai, que reuniu o pessoal, aí fizeram esse Santo Cruzeiro, trouxeram madeira, fizeram ele aqui. Aí reuniu o pessoal tudo para poder levar ele lá. Aí saíram daqui à tarde, como se fosse em procissão. Subiram aí lá no morrão, para cima do João Paulo. Lá em Cruzeiro, foi lá naquele arco lá, onde está aquelas vacas. Pouco para cima lá. Tá, que foi o Cruzeiro. Quando os missionários veio para levar o Cruzeiro para lá, era pesado, aí convidou os homens para carregar o Cruzeiro. E aí quando chegou lá, o Santo Cruzeiro dos bois, num lugar que não tinha jeito de bois levar, o Santo Cruzeiro ficou muito pesado, que era muito pesado, uma cruz muito grossa, sabe? O missionário Joaquim, dele. O missionário Joaquim pegou e falou assim, pode esperar um pouquinho aí. Sentou em cima do Santo Cruzeiro, o povo pegaram, ficou levinho. Levinho. Ele sentou em cima, falou, não, vocês podem deixar aí. Aí pegou quatro pessoas, dois no pé e dois na ponta, lá da cruz. O Santo Cruzeiro ficou, disse que não ficou pesando 5 quilos. Missionário Joaquim, direitinho. Aí, no dia que levou, pôs o Cruzeiro lá, tinha a esposa da irmã, do irmão, era mãe do irmão da minha esposa, Jair. Aí ela foi, coitada. Dali um pouco ela chegou lá no cruzeiro, pôs o cruzeiro para ir embora, sentiu mal. Desceram com ela e coisa, ela chegou em casa, levou 2 horas. Ela faleceu. O dia do Santo Cruzeiro. Quem teve essa ideia foi a comunidade aí mesmo. E o Zé Príncipe, que já morreu. Ele era uma pessoa, um fazendeiro muito bom também. Igual, inclusive, tem o Zé Ailton Fidel, tem o Zé Luiz, outra pessoa excelente. O padre Maia fazia aqui 15 dias de festa. 15 dias. Ali. O povo então ia, dia de Santa Cruz, ia rezar terço lá. Fazia festas, eles faziam leilão. Então era. O povo era combinado, era tudo unido para essas coisas. São eles lá. Eu ia com a minha mãe, com meu pai, a gente subia um monte de gente à noite com o Luizinho de querosene, nem lanterna tinha, subia devagarzinho com vela acesa, ia lá em cima e fazia, rezava o terço, fazia oração, em seguida descia o pessoal, formava o baile de novo. Então, a capelinha foi uma promessa que eu fiz, que o milagre eu recebi das meninas, da gêmeas da Camila. Ela não engravidava. Aí então nós fizemos uma promessa, se ela engravidasse, nós íamos fazer uma capelinha. Aí nós fomos a pé em Baipendi, quando chegou lá no alto, ela disse assim para a minha chica, ó, minha chica, hoje eu cumpri minha promessa, eu quero que a senhora cumpra a sua. Que a neném que eu quero que nasça. Aí quando foi daí 2 meses, nós fomos fazer o exame. Aí o doutor Leste falou assim, Camila, vamos fazer um teste
Eu tô achando que você tá grávida. Ah, não, doutor, não tô grávida, não. É por estar assim. Foi. Aí, quando ela saiu chorando de dentro do consultório, eu assustei. E o doutor Leia saiu batendo palma. Aí, falou, vó, é gêmeo. São gêmeos. Não sei o que é isso, mas são gêmeos. Aí, eu agradeci. Na mesma hora, eu olhei para cima, agradeci a Deus e agradeci a Santa Minha Chica. Aí, eu fui trabalhar lá, fizemos 90 terços, né? Como aqui no Paiol, nós andamos inteirinho, no Paiol inteiro e nas costas. Toda sexta-feira a gente rezava um terço. E depois eu pedi ajuda, como falei para você, né? A ajuda que eu pedi, todo mundo me ajudou. Eu também trabalhei um pouco, comprei as coisas. E a primeira vez que rezou o terço, a gente fez a carreata. O Santa Inês fica dentro, desde a igreja. Fizemos uma carreata, fiz uma festinha. Aí os ministros veio e benzeu a igrejinha. Então, graças a Deus que eu queria, né? Foi a fé que eu tive, que nós, a gente tem pouca fé, mas um pouquinho que a gente tem, Deus atende, viu? Ah, ela é muito, ó, a igreja é muito importante, rapaz, é primeiro a religião, né, que fica muito bom pra gente, é Deus que abençoa a gente, protege da fartura e da saúde, enfim, tudo, né, a gente depende de Deus. Então, a gente fica feliz. Pouco tempo o padre falou que ia tirar o Santíssimo e fechar a igreja, por ordem do, acho que do bispo. Aí falou, ó, vamos fazer isso. Isso o penúltimo padre, já foi o penúltimo, padre Antônio. Se não montar uma equipe com 6 pessoas, ou seja, uma organização da igreja, nós vamos ter que parar a igreja, porque vamos tirar o Santíssimo, não vai poder continuar. Isso é a ordem do bispo. Tá bom, já ficamos tristes, inclusive pela minha mãe, que já estava de idade, mas sempre participando, né, fazia questão de ir ali, tá bom. Aí fizemos uma reunião, o padre fez uma reunião, ó, pensa isso, se esse montar uma equipe, nós vamos continuar, se não montar, tá bom, a gente não entende muito, mas que puder participar. Aí entrou o meu irmão ali, que é o Denir, com a esposa dele, o Zé Carlos Caneuza, eu e uma senhora que morava aqui embaixo, uma tal de Cláudia, montamos uma equipe, sabe? Eu fiquei na parte de tesouraria, meu irmão ali é um coordenador, aí ficou a, não lembro qual foi a outra pessoa, sei que foi formando os casal, deu 6 pessoas, e o Zé Carlos Caneuza como ministro, que já é o Zé Carlos é ministro até hoje, aí deu continuidade e o padre não fechou, ficou mais um tempo, o tempo dele. E a história da fé aqui no Paiol é muito bom, graças a Deus que a gente tem uma fé, os padres que teve aqui, foi muito bom. Cada um ensinava uma coisa, né? Agora nós estamos com esse outro padre aí, que é uma bênção de Deus, que está levando as crianças para dentro da igreja, chamando as crianças para dentro da igreja. Agora nós estamos com esse outro padre aí, que é uma bênção de Deus, que está levando as crianças para dentro da igreja, chamando as crianças para dentro da igreja. É a coisa que eu mais queria, que a minha filha fosse ministra cristã, graças a Deus ela é. As duas netinhas minhas, coroinha do padre. E o padre Mike fez, é o que já falou, né, que fez nosso casamento. E sempre ensinando coisa boa. Sempre teve padre bom aqui, ensinando coisa boa pra gente. Sabe? E sempre ensinando coisa boa. Sempre teve padre bom aqui, ensinando coisa boa pra gente. Sabe? Então, eu sou pequenininha, né, o grãozinho de mostarda, mas eu tenho muita fé em Deus. E tudo que eu peço para Deus, Deus me atende, né, eu realizo tudo que eu quero, Deus me ajuda. Miguel Cassiano, Miguel Cassiano, eu vou falar assim, uma das pessoas mais de idade que eu conheci aqui do bairro, foi ele assim, nós era criança, começamos indo lá na casa dele, levar o milho, igual eu te contei, para fazer o fubá, ele era uma pessoa muito boa, chegava lá, a gente deixava o milho, ele guardava lá dentro, ia lá no porãozinho da casa dele, que era uma casa muito grande, sempre tinha lá aquelas penca de banana madurinha, fazia questão de trazer, entregar pra gente, aquela felicidade, sabe? Nós, a gente ficava feliz. Vinha embora, gostava de voltar lá para poder levar mais milho.
Mas aí todas as vezes que tinha missa, meia hora antes, ou uma hora até mais cedo, estava o São Miguel ali, com os dois queijinhos dele no mornal, fazia questão de dar um para o padre, tomar café aqui, e o outro para ele levar para a Soledade. O maior carinho, ficava na felicidade, era uma pessoa muito boa. Importante mesmo, nossa, teve muitos importantes, como naquela casa lá tinha o São Miguel Daniel, que ajudou a criar essa igreja aqui. Ele era um senhor, ele era amigo de todos. E ele estava sempre de mãos abertas para poder, no que fosse preciso, ajudar qualquer um, não importava quem. Ele teve bastante história dele. Teve uma outra história que aconteceu com ele, que é uma história verídica. Ele, toda a vida morando aqui na roça, sempre aí mexendo com vaca de leite, com os animais dele, ele criou um cavalo, quase 4 anos de idade, chamou um peão para amansar o cavalo. Inclusive aí nessa época meu pai foi junto, pai era pequeno, tinha tipo 22, 25 anos, meu pai me contava. Foi junto, reuniu o pessoal, o peão, mais os ajudantes, chegou lá na serra, São Miguel. Foram no pasto onde o cavalo ficava sempre, pegar o cavalo, não encontrou o cavalo. Deu aquela preocupação, o cavalo sumiu, o cavalo é manso, foi criado aqui. Aí conseguiram enxergar um sinal, um monte de coisa quebrada no meio do mato assim. Foram ver, a onça tinha ido, pegado o cavalo dele, matado o cavalo, arrastou, incrível, cavalo aí de 600, 700 quilos, arrastou o cavalo de morro acima, num ladeiro assim, abriu o peito do cavalo, bebeu o sangue, comeu o coração, as partes de dentro do cavalo, pegou um monte de galho, pôs em cima, que é o instinto da onça fazer isso. Ela faz isso, quando ela pega um animal no mato, ela faz isso. Aí eles acharam, aí voltaram e avisaram ele, São Miguel, o cavalo está lá, mas está morto, cheio de galho, a onça pegou, só pode ser a onça, for lá e vira o sinal da pata dela. Aí ela tinha assim comido as coisas dele, bebido sangue, comido as coração, as miudezas por dentro, e ela tampa com galho, depois ela volta para pegar. Só que aí eles deixou para lá, não tinha como fazer nada. Abandonou, voltou todo mundo triste, meu pai veio embora, o peão foi embora, acabou, não existiu a amansação do cavalo, e ficou muito chateado. Mas é um caso que aconteceu mesmo, tempo do meu pai, chegou a dizer isso. Fala, então tinha assim o Sr. Roldão lá em cima, o Sr. Roldão Rodrigues, depois o seu Miguel faleceu, foi vendido ali, aí veio o Sr. Geraldo Vieira, que hoje ele faleceu também, hoje é a filha dele que está ali, a esposa dele também vem de vez em quando. Então, falar, e muitos, que agora no momento, falar, tinha minha tia Rosa, irmã da minha mãe, tio Vicente Taveira, que era o esposo dela, primo do meu pai, o meu avô Antônio Taveira. E, nossa, é muita gente importante, muito os vizinhos daqui antiga, uma pena que vai embora, mas deixa saudade. Porque nós, na nossa época, nós vivemos muito, graças a Deus. Meu pai, que Deus o tenha, meu pai ele foi um homem severo, justo e carinhoso. Meu pai levava as meninas, que nós somos 6 moças e 6 rapazes aqui em casa. Ele chegava, ele fazia um campo de futebol, ele punha as meninas e os meninos para jogar tudo junto. Ele ia fazer um poço para nadar, que naquele tempo não se conversava em piscina nem praia. Ele fazia um poção para nadar, ele punha nós nas costas, ele entrava na água para ensinar a gente a nadar. Então ele ensinou nós pescar, que a gente tinha medo, tinha medo de machucar a mão, tinha medo do peixe morder a mão da gente. Então o meu pai foi um paizão para nós. Ele corrigiu na hora certa, como ele deu carinho com excesso. E outra, quando eu fui criado, rapaz, o negócio era o seguinte, idade de 7 anos no serviço. Ia para a escola, levava o caderninho dentro do saquinho de arroz, né? Foi para a escola a pé, descalço. Merenda nossa era batata doce, que amanhã uma garrafa de café, as batatas doces cozidas. O pai fazia, a gente trabalhava com essas beiradas de brejo, tudo que era rosar. O pai ia na cidade,
vou te contar. O pai na cidade, a única coisa que ele comprava, às vezes, que mais fazia café com rapadura. Às vezes era o açúcar e o sal. O resto tudo colhia, tudo. Milho, feijão, inhame, batata, mandioca, tudo era colhido aqui. A minha mãe levantava de madrugada todo dia para torrar farinha de mandioca, fazer polvilho. A gente ia da quimba e pedia a pé, tocando cardeiro de farinha para vender. Chegava lá, vendia, fazia as compras. Aí que ele punha, a gente lembra direitinho, ele punha a compra de um lado dentro do balaio e a gente dentro do balaio do outro lado. Com 7 anos de idade, eu e meu irmão trabalhava com meu pai. Isso é do meu tempo para cá. Fora o meu irmão mais velho, que quando nasceu, que é o primeiro, que é o Denir, o meu pai já trabalhava com carro de boi. Então eu, o meu avô trabalhou, deixou pro meu pai. Então meu pai com 10, 12 anos, ele já começou a trabalhar com carro de boi. E aqui em casa são 12 irmãos. Infelizmente tem uma irmã falecida, mas foi criado todos o meu pai trabalhando com carro de boi. Então ele trabalhava nessa serra tudo aí com carro de boi, puxando lenha, vendia lenha em Soledade, voltava à tarde e puxava leite daqui do paiol. Quando chovia, o caminhão de leite não passava, que atolava. Aí ele pegava, punha no carro do carro de boi dele, levava em Soledade. Então assim foi a vida inteira trabalhando com boi. Aqui esse é do menino. Eu possuí desde a idade de, depois de 12 anos, peguei a carrear meu pai. Aí saía para esse pouco de serra aí, caboiado, carreava. Depois fui juntando dinheirinho, ajeitando, comprei para mim. E possuí até agora esses poucos. Ah, deve fazer o quê? Uns 8 anos que eu parei de carrear. Aí passou o meu filho, o Sérgio. Sabe, plantando, era abóbora, milho, feijão, arroz. Hoje o pessoal não está plantando mais, mas antes plantou muito. Inclusive plantou aqui nessa serra aqui feijão, muito feijão no baixadão lá em cima. Aqui em casa mesmo plantou arroz. E aqui era tudo milho, essa parte que nós estamos aqui hoje, milho, aqui era um paiol, acabou tudo, nós não plantamos mais. Então a vida inteira meu pai trabalhou com isso. Desde 9 para 10 anos ele começou com carro de boi. E dois anos antes dele morrer, ele vendeu a última boiada dele. Aí ele deixou o arado que está ali, que ele usava a vida inteira, pendurado ali na garagem, a canga, que o material que usava no boi, que ele mesmo fazia tudo isso. Desde o começo do carro de boi até amansar o boi, tudo que usava, que é o reamento que a gente fala, ele fazia. Sabe? O meu menino sabe. Esse aí, ó, esse carro aí é o primeiro que ele fez. Esse carro tá aí. Foi ele que fez. E esse aqui é uma peça que chama cabeçalho. Esse aqui. Aí, ó, juntado aqui. Essa aqui já chama cheda, que é unindo com a deçaia. Aqui é a arreia, isso aqui, ó. Aí, arreia. Ali é a roda. Esse aqui é o cocão, ó. Os cocão tem 4. 2 daqui, 2 de lá. Esse aqui é eixo. Eixo e a roda. Essa aqui é a canga. Canga. Essa aqui é a sogra. Canzil. Aqui é tamoeiro. Aqui é rabo de tiradeira. Esse aí. Aqui é vale ferrão. Tá? Então nós aprendemos a trabalhar com isso a vida inteira. Nenhum dos meus irmãos deu continuidade no que meu pai fazia, sabe? Ele não conseguimos trabalhar. A gente até sabe fazer, todos os meus irmãos trabalhou muito tempo junto com ele, mas não encartamos para esse lado. Fomos trabalhar cada um para outras coisas, não mexemos com boi, mas trabalhamos muito com isso, né, mãe? É assim, aqui é assim, se precisar, cada um dá uma de mão, entendeu?
Se eu precisar aqui, o rapazinho dali vem para cá. Se ele precisar de nós também, nós estamos ajudando. Mas fala muito... então, fala, cada um que passou, deixou uma história gostosa para a gente, mas é família. Então, mesmo que aqueles que não eram família de perto, é primo, é tio de longe, mas foi... É todo mundo fala junto e misturado. Eram amigos de verdade. Fala, eles passaram como os meus pais, mas deixaram um legado bonito que hoje se mexer com um aqui, com o outro ali, todos têm história para contar. E só histórias boas. Nossa, mãe é muito importante. Para mim, a maior riqueza que Deus me deu foi meus filhos. Né? E ser mãe, eu sempre fui uma mãe presente meus filhos. Nunca eu despeguei dos meus filhos e saí da minha casa para casar. Nunca deixei de ouvir assim, ficar fora. Sempre eu fui dedicada. Não passei. Deus sabe, a gente que é pobre passa dificuldade. Mas graças a Deus, fome, meus filhos nunca passou. É? Da minha mãe, Maria Balde Taveira, mas Dona Negra. Se não falar Dona Negra, ninguém conhece. A minha mãe deu aula muitos anos na sala da casa dela, sabe? Deu aula lá, deu aula aqui em cima, hoje onde mora essa prima nossa, que é a Rosa Maria. Muito tempo. Entrava um prefeito de Soledade, que é um tal de José Vieira da Rocha, nós chamamos de Sô Zequinha, ele punha a mãe para dar aula. Mas a minha mãe, ela foi uma pessoa que eu, como filha, não posso dar muita referência. Mas outras pessoas que vocês perguntarem, a minha mãe, ela foi uma pessoa que ela só deu bom exemplo, muito católica, nascida e criada dentro de uma igreja, que ajudou a fazer essa igreja aqui também, que ela foi nascida ali para frente, um lugar que chama Tanque. Ela foi nascida lá, criada, só que ela casou e já veio morar aqui no grupo, por isso que eu nasci aqui. E ela foi professora aqui no grupo, aí o prefeito deu para ela morar, para ela poder lecionar aqui. Aí, então, ela deu aula durante 15 anos. Então, todos que vocês perguntarem por aqui, é alfabetizado por ela. E aí muitas crianças, hoje a pessoa já de idade encontra com a gente, fala, você é filho da Dona Negra, que ela, o nome dela é Maria Balde Taveira, mas todo mundo só conheceu ela por Dona Negra. Fala, você é filho da Dona Negra? Dona Negra foi minha professora. Fala, foi. Ela falou, nossa, sua mãe foi professora nossa, a gente tem um prazer de ver ela, foi uma pessoa muito boa, a gente fica contente de ouvir isso. Mas deu aula bastante tempo. Foi ministra de Eucaristia muito tempo aqui na igreja, ajudou muito, cuidava de tudo. Ela e a Nilza aqui, que é minha prima, no caso era sobrinha dela, vinha aí, limpava a igreja, cuidava, preparava as novenas, saía lá de baixo, onde eu te falei que nós moramos no meu avô, às vezes está chovendo, em dezembro é época de chuva, vinha na chuva, pisando no barro, trazia nós era pequeno, tinha que acompanhar. Aí nós vinha com ela participar da novena, 9 dias direitinho, e ela sempre gostou de participar da igreja e a felicidade dela era a igreja ir ter missa, ter uma celebração, ter uma festinha, alguma coisa religiosa dentro da igreja, ela toda a vida participou e gostou muito. Tia Rosa, irmã da minha mãe, foi uma mãezona para nós, que quando a gente era criançada, que a gente estudava, ia para casa dela, ficava lá com as primas e os primos, depois a gente vinha para a escola, voltava para casa dela. Depois os primos iam para minha casa lá na Vargem Grande, ficava junto lá. Não, de primeiro, foi um tempo atrás, uns 2 anos atrás, teve o padre pegou e... Padre não, foi o prefeito que pegou e fez um negócio para fazer academia aqui, né? Nós fazia. Aí depois parou, porque aí não ia muita gente. Aí as mulheres daqui parou um pouco. Aí o que elas fazem aqui, a Garcia faxineira, e faz artesanato, né? A faz artesanato e graças a Deus todo mundo trabalha. Eu faço um queijinho, faço uma manteiguinha,
Não, é sempre, mas de vez em quando, quando eu tenho leite, o que chega uma época que o leite está escasso, mas quando eu tenho, eu faço o queijo, a manteiga. E eu aprendi com a minha madrinha de batismo, madrinha Anita Prince. Ela que me ensinou a fazer o biscoito caseiro, me ensinou a fazer manteiga, me ensinou a fazer o queijo. Eu aprendi quando eu tinha uns 6 ou 7 anos. Eu faço artesanato desde 7 anos. Desde 7 anos. Minha vida solteira foi para ganhar café, para fazer artesanato, né? E a minha mãe, assim, a família muito simples, mas graças a Deus foi muito conforto. E tive uma mãe muito abençoada, graças a Deus, que ensinou a fé para nós, que todos os dias, 3 horas da tarde, acendi uma vela para minha filha. Né? Então, ela falava para nós, ó, quando chega uma pessoa para pedir alguma coisa, nunca deixa sair de mão vazia. Meu pai também gostava, era muito devoto de Santo Rei, sabe? Então, eles me ensinaram muita fé que vem de dentro, desde criança. Fazer um bolo, fazer um biscoito, fazer o queijo, fazer a manteiga, é, procurar ovo no mato, ninho de galinha. Então, eu falava, mesmo criança brincando, a gente brincava aprendendo. É, eu sei fazer bolsa, né? Sei fazer bolsa. De primeiro eu sabia fazer crochê, não, eu sabia marcar ponto de xisto. Eu fiz muito enxoval quando era solteira. Né? Aí agora, depois, aí eu comecei a fazer bolsa, apanhava café, né, como falei para você, e ajudava muito meu pai a cortar capim, tratar dos gados. Aí, a nossa vida foi corrida, mas foi uma vida abençoada. A gente vinha para a escola, quando chegava na hora do recreio, todo mundo brincando junto, mas não via a hora de sair para a gente poder ir embora, para poder... Fala, passar por lugares diferentes, às vezes a gente arrumava lugar até para nadar, sem o pai com a mãe saber, fala de criançada, que era gostoso, a gente era todo mundo amigo, brincava, mas ninguém tinha mente poluída, era uma brincadeira sadia. Então a gente fazia tudo correndo para não chegar em casa atrasado, para não levar surra de papai e mamãe. E sabe os momentos mais melhores da minha vida? Foi quando eu tive meus filhos. Foi uma bênção de Deus, né? Porque aquilo, aí eu era pobre, mas Deus sempre provou eu. Falou assim, ó, você vai ter tanto filho. E Deus me deu, Deus criou. Né? Os momentos mais, e quando eu via minha filha estar dentro da igreja para casar. Né, que eu tenho uma missão cumprida. Quando eu olhava minha filha que estava entrando dentro da igreja, eu só tinha que agradecer a Deus. Eu digo que eu não tenho 5 filhos, eu tenho 5 filhos, os 3 genros, que eu, meus filhos também e as minhas 2 noras. Então eu agradeço muito a Deus dos filhos que ele me deu. A festa aqui hoje até mudou um pouquinho, o padre deu uma, esticou um pouquinho mais a festa. Geralmente começava na quarta ou na quinta-feira e com assim tinha a mesma coisa, saía alguém com a lista, fazia os pedidos, aí lá ganhava leitoa, bezerro, frango e as prendas, alguém fazia uns cartuchos bonitos, punha doce, uns enfeites bonitos, o pessoal fazia com carinho. Aí, agora sim, agora eu tenho que voltar lá na minha infância, viu? As festas eram muito gostosas, muito, tinha muita, naquela época por aqui não tinha nada, então quando montava fazer uma festa, era muito gostoso que tinha barraquinhas de comes e bebes, tinha barraquinha de pescaria, tinha
como é que eu vou falar? Falar a gaiola, uma gaiola que a gente saía vendendo uns lacinhos, colocava o lacinho e aí pegava aquela pessoa que colocou o lacinho e põe lá dentro. Aí depois tinha que achar alguém que gostava daquela pessoa para pegar outro lacinho e ir lá tirar ela de dentro. Aí te fazia o leilão no domingo, geralmente, fazia a procissão primeiro. Aí chegava a procissão, fazia o leilão de gado, e aí o leilão, acabava o leilão de gado. Você conhecia a missa à noite, depois da missa o leilão de prendas, aí ia até tarde, depois o forró. Os leilão era, tinha leilão de gado, leilão de prenda, né? E começava, às vezes, a festa, às vezes, ficava uns 3-4 dias, toda noite tinha um leilão. A gente fazia o leilão. Porque a última festa foi minha filha que foi festeira, né? Aí ela que ajudou, foi festeira, que ajudou o dinheiro que arrecadou, que pôs piso da igreja, que pintou a igreja, entendeu? Ela, o Zé Roberto e a Cláudia. Aí que ajudou muito e pintou a igreja, arrumou a igreja direitinho. O resto da igreja era daquele jeito mesmo, só que reformou, sabe? Pôs piso direitinho. Aí arrecadou o dinheiro da festa e arrumou a igreja. Eu era leiloeiro para ele, menina. Ele tinha quando eu marcava a festa, já ele punha no programa, já mandava me avisar que eu era o leiloeiro. Primeiro foi o Sr. Rordão, depois o Sr. Rordão faleceu, aí ele passou e me chamou um dia, pai, você vai suprir o lugar do Sr. Rordão. E, de vez em quando eu leiloava, quando o Sr. Rordão não estava, ele mandava falar para mim leiloar no lugar dele. Aí tento. Então era gostoso, era um negócio assim criativo, né? E os bailes, as quadrilhas, que o meu avô Antônio Taveira, que marcava as quadrilhas. A festa, o padre vinha, celebrava a missa, o povo vinha, depois da festa que era o leilão, depois da missa, aí era o leilão. Então, continuava, e os festeiros trabalhando, e coisa. Então, o padre incentivava o pessoal. Forró. Meu pai tinha sanfona, eles falam acordeon, e toda a vida gostou muito de tocar, mas assim, bem, aprendeu do jeito dele, sem nota, sem nada, aprendeu mesmo de cabeça. E ele gostava, às vezes ele começava ali 9 horas, 8 horas, e ia até 6 horas da manhã no outro dia, tocando sanfona. E o pessoal não deixava ele ir embora, sabe? E gostava muito. Ah, fica aí, Salsinho. Não fica, não vai embora não, toca mais uma. E o pessoal dançando, aquela felicidade. Toda a vida foi muito animada a festa aí. Padre Maio, o padre fazia questão de chamar ô Arsino e falar pro pai assim, busca a sua sanfona lá. O pai com vergonha, ficava meio assim, não, padre. Vamos deixar os nossos amigos aí, tem mais gente aí, não, faz questão, busca lá, eu quero que você toque sanfona aqui. Aí o pai levava sanfona, tocava, aí acabava ficando até no outro dia cedo. E a mãe gostava muito de dançar também, e bater colher. A minha mãe tinha um gesto que o pai sentava lá com a sanfona, ela sentava do lado, com duas colheres na mão, e batia acompanhando o pai como se fosse um pandeiro. E ela gostava, ficava feliz de estar fazendo isso. Inclusive, a minha professora está morando em São Lourenço. Já tá, ela deve estar com uns 93 anos. Ela chama Mariana Prince. Foi minha professora. E dos alunos. Boa professora. Ela era brava, mas ensinava direitinho. Ela era muito boa. E tinha o pai dela, que era também aqui, comunicava muito das festas aqui, ajudava muito. Às vezes ele fazia questão de ser carregar, andar com a lista, ser festeiro, né? Chamar José Prince. Tinha a esposa dele, Dona Anitta, também gostava, fazia bastante prenda para levar, eles eram tudo unidos.
quadrilha, o pai tocava sanfona a noite inteira, a sanfona tá aqui ainda. Acordeon lá, né? O Falentão, era gostoso, porque todo mundo gostava de dançar, todo mundo participava, era... Fala, não tinha aquele negócio de muita bebedeira, e um respeitava o outro, era só, alegria. Quarenta, 1.650, 1.660, 1.660.